Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro. E hoje galera, voltamos aqui ao FIFA 16 modo carreira. Vamos começar uma nova carreira galera. Dessa vez vamos começar com o super time aí, com o Real Madrid galerinha. Sim, vamos fazer o modo carreira. Vamos montar o super elenco com dinheiro de sobra galerinha. E vamos que vamos. Cara, já começa aí com 108 milhões galera. 108 milhões pra gente poder gastar aí, contratar. Apesar que eu acho que nem precisa contratar, né? Mas vamos que vamos. Será o nosso novo modo carreira aqui no Gamer Pro. Vamos colar a cara aqui em dólares, dólares. Vamos baixar a última atualização. Desativar a primeira janela de transferência? Não, deixa, né, galera? Então vamos que vamos aqui. Atualizar para começar o nosso novo modo carreira. E lembrando você que não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever, porque todo dia tem no mínimo aí dois vídeos para você curtir, hein? Vamos ver aqui, cadê o espaço R2? Senhor Gamer Pro! Opa, caramba, cara! Caramba, cara! Senhor Gamer Pro vai ser o nome do nosso técnico. Beleza? É o Mister, né? Manager, pode deixar manager mesmo, né? Nacionalidade desse cara, mano. Vamos colocar o cara aí, pelo menos, né? Pelo menos aqui. Para o cara ser brasileiro, né, galera? Mas tá difícil, cara. Tá difícil, cara. Tá difícil. Vamos lá, cara. É pro lado aqui, ó. Brasil, Brasil, Zil, Zil, Zil. Certo? O que a gente vai usar, galera? Mangas curtas. Nave grey, nave grey, nave grey, nave. Corpo. Gordinho, regular. Vamos deixar regular mesmo. Congratulations. Vamos fazer uma pré-temporada, galera? Não, não vamos fazer, cara. Mas já vamos aqui. Não aceitar, cara. A gente já quer ir direto pra temporada. A gente quer ver nosso time. Ficar jogando amistoso, não, cara. Que a gente já tem aqui, ó. Próximo jogo é Liga BBVA, galerinha. Eu que vi o time que nós iremos pegar aqui, né? Vamos ver aqui as boas-vindas, blá blá blá. E os caras querem que a gente ganhe a Copa, né? A Copa da Espanha. Aqui, muito blá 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 sobre a janela de transferência. Beleza, cara, beleza. Tem sobre os objetivos de ganhar a Liga. É, então nós vamos aí com tudo pra cima dos caras pra tentar ganhar a Liga, né? Vamos ver aqui a nossa squad, galera. A nossa squad, galerinha. Já vou começando a dizer pra vocês que eu não gosto do Isco, certo? Não gosto do Isco, galera. Então o Isco já é sacado logo de cara aqui, ó. E deixar o James Rodrigues ali. Toni Kroos, Modric é um dos meus favoritos do FIFA, galerinha. Desde o FIFA 14 aí, mais ou menos, já gostava do Modric demais, cara. Temos 4,5 aqui, transferência, velho. Quem que os caras... O cara quer comprar o Casemiro, galera. Vamos deixar aqui em aberto o Casemiro, ó. Vamos fazer uma contraproposta aqui. Os caras... O Casemiro, ele vale 8 mil, os caras querem dar 10 mil, velho. 10 milhões, galera. Vamos fazer aqui, ó. Sacanear os caras, mano. Se eles derem 15 mil, velho, eles levam o Casemiro, certo? Certo? É a contra-oferta, cara. É a contra-oferta aí, ó. Está no nosso elenco aí. A gente provavelmente ele vai sair sim, mas não dessa forma, né? Que encontrar James Rodrigues voltando com contusão, beleza, né? E ali temos os nossos scouts, que são os olheiros. Então, galera, primeiro jogo aí, vamos que vamos. Vamos jogar com esse uniforme bonito aqui, né? Que é o uniforme azul.
gols. Não tem jogos hoje, então vamos que vamos aí pra cima dos caras com Navas, Pepe, né? O grande Pepe pra descer a lenha em todo mundo. Sérgio Ramos, Marcelo, Danilo, Kroos, Modric, James Rodrigues, Bale, Benzema e Cristiano Ronaldo. E o nosso novo time do modo carreira, Real Madrid, galerinha. Vamos ver aí o estádio dos caras. Meter o mosaico ali, né? Vamos ver os nossos astros em campo aí, galera. Estou muito feliz em começar um novo modo carreira. O outro não estava me agradando, galera. Não estava me agradando, né? É, está, cara. O Danilo, hein? Chegou aí no nosso time, vindo do Porto por 29 milhões. Está debutando aí no campeonato espanhol e é o time dos caras. Vamos ver aqui quem os caras tem ali. Tem o Halilovic, galera, vocês pediram tanto. Eu não consegui contratar esse senhor aí, este garoto, no nosso outro modo carreira. Porém, quem sabe agora ele venha, né, mano? Agora é Real Madrid, velho. É outro mundo. E vamos lá, galera. Vai começar e começa o jogo. É só alegria, hein? Pepe já pediu ali, já tocou pro Danilo. Foi pra frente, Pepe, velho. Na loucura, já vem tocando. Tocou errado, Pepe. Pepe legal, velho. Pepe legal vai ser o nosso apelido aí durante a carreira, né, cara? E vai, volta lá, Danilo. Mostra pra que você veio, velho. Danilo, vai cercando ali, galera. O Sanabria tocando pro Lopes, pro Álvares. Sérgio já tocou ali. Sanabria, vem os caras, mas ali está ele, Pepe legal, para tirar. Que seja feita justiça, né, cara? Então vamos lá. Cristiano Ronaldo já vai passando. E está lá. Benzema é gol do Real Madrid. É o primeiro gol. Benzemito. Esse aí eu não vendo por nada, galera. Pode vir outro atacante, tomar o lugar dele, mas ele sempre vai estar aí no nosso modo carreira. Ele é um mito aí do Ultimate Team também. Também com esse passe aí, né, velho? É só chegar e fuzilar. O goleiro pegou, mas não aguentou segurar. Meu Deus, goleiro. Defende essa bola, goleirão. E aí está, galera. 1-0. É o Real Madrid. A gente veio para atropelar qualquer time no nosso modo carreira agora, hein? Cara, até o Cristiano Ronaldo pega na bola. Até ele esquentar, demora, hein? Vamos lá, James Rodrigues. Vamos ver aqui, ó. Cristiano Ronaldo, que liberdade total, cara. Faz o que quer, puxa pra dentro, vai entrando, vai chutar, perdeu o gol. Foi fominha, galera. Foi fominha, né? Sérgio Ramos penteou e perdeu ali, mas Pepe está na sobra. Já deixou Danilo. Danilo para James Rodrigues. Caiu no pé de com Toni Kroos. Toni Kroos não está jogando bem, galera. Pepe vem tocando com Bale. Já deixou aqui. Luka Modric. Perdeu a bola o Luka Modric, galerinha. Vamos lá pra cima do Halilovic. Já perdeu a bola Toni Kroos. Toni Kroos para Ronaldo. Deu um drible ali. Levou a falta, juizão. É isso aí, mano. A gente vai fazer muito drible. Vamos zoar mesmo, cara. Porque tem habilidade o time, hein? Vamos lá, Toni Kroos, velho. Olha aí, ó. Pepe veio buscar, cara. Não vai chutar porque não tem chute. Benzema chutou na bunda do zagueiro ali, a bola sobra. É falta, ele vai dar falta pros caras, velho. Ah, tá de brincadeira, né, juizão? Deu falta do Kroos, mano. Tá de brincadeira, ainda deu cartão, mano. Tá de brinquei. Bola, galerinha. Vamos lá. De falta em Cristiano Ronaldo, só fazer, cara. Pelo amor de Deus. Deixou pro Modric. Colocou nas costas ali. O Benzema não vai conseguir chegar no Coelar. Pega a bola tranquilamente. 80 minutos, galera. Vai acabar o jogo, galerinha. E é isso aí, galera. Nós vamos ficar nesse jogo aqui mesmo. Só para deixar avisado aí que é a nova carreira do Gamer Pro com o Real Madrid, meu povo. É isso mesmo, com o Real Madrid, cara. Este vídeo está indo ao ar aqui no domingo. Então já fiquem ligados aí que durante a semana temos mais episódios. Já deixem aí indicações de jogadores. Eu prefiro craques, galera. Craques é mesmo acabando a carreira, mas super craques, queremos fazer um time imbatível aí. Não somente craques de evolução.
Vamos dar pouco espaço para craques evoluindo, hein? Mais craques já consagrados pra gente fazer um super time aí, cara. Um time super rico, hein? E é isso aí, 87 minutos. Vamos ver se a gente consegue fazer mais um, cara. Ih, desse jeito a gente vai tomar o gol, hein? Meu Deus, tá aberto, cara. Castro limpou aqui. Os caras não são bobos, não, Pepe. Vai, Pepe, desce o cacete, mano. Isso, pegou fora do lance ali. É, vem o Castro, limpo o Danilo. Tira, galera. Conseguiu tirar o Danilo. É o Odegar, demorou pra tocar. O Odegar toca de novo. Conseguiu, agora a bola passou. Benzema já deixou ali. É com o Bale, deixou ali na frente. É ele, caiu no pé do Danilo, chutou com ela. Defende, pensei que era o Cristiano Ronaldo, mas não é, cara. Então vamos lá, Bale na cobrança, na cabeça. Pra fora. Que é isso, Pepe? Pepe Casemiro ali batendo cabeça. Vai acabar o jogo, galerinha. Vamos que vamos, hein? Odegaard. Benzema. Nossa, pegaram o Bale ainda no final do jogo. E é isso aí, galera. Nossos primeiros 3 pontos. Vamos ver aqui as performances dos nossos jogadores. É melhor em campo, cara. O Navas com 9.3, hein, mano. 9.3 para o Navas, galera. Cristiano Ronaldo 7.5. Sérgio Ramos 7.2 e Danilo 7.5. Odegar ali 5.6, hein. Então vamos que vamos avançar aqui para ver como está a tabela, né. E é isso aí, galera. Vamos aqui a nossa tabelinha, ver como que está a classificação. Atlético de Madrid é o líder. Depois Bilbao, Vila Real, Deportivo, Espanhol, Vallecano e o Real Madrid aparece em sétimo lugar, galera. Cadê os nossos adversários? Eles perderam. Perderam de 2-0, estão em último lá em Barcelona, hein, cara. Quem diria, já começou o campeonato perdendo. Então é isso aí, galera. Faltam poucos dias aqui. Deem dicas nos comentários. Vai ser somente um jogo mesmo, só para podermos aí ter um espacinho para contratações. Fiquem com Deus e até o próximo episódio de O Maior Time do Mundo no modo carreira no Gamer Pro.